Peguei plena parada com mais um vídeo hoje. Tô muito feliz. Nossa. Ontem eu falei num vídeo meu que eu ia editar os meus vídeos e ia postar um vídeo hoje. Mas eu tive uma. Bugou o programa, a porra do Movie Maker. Bugou. Aí eu tava aqui falando com o Jonas, ele tava me ensinando a mexer. Aí tipo, quando eu salvei pra 1080p, PC e o negócio lá, todos os caras pretos. Aí hoje eu baixei essa delícia. Eu baixei! Eu tenho várias notícias boas. Eu baixei hoje o Sony Vegas, já tô editando o vídeo aqui. Já tá renderizando, ó. Nossa, tá muito foda, né? Já. Eu vou postar hoje esse vídeo. Outra coisa que eu baixei foi o Fraps. O Fraps, ó. Já ajuda mais também pra gravar as coisas. Então, eu queria pedir desculpa pelo vídeo que eu falei que ia postar hoje, né? Perdeu. Deixa eu ver se eu acho ele. Eu acho que eu escolhi. Não. Abri errado. Abri. Esse vídeo aqui que eu irei postar hoje não será editado por quê? Porque, tipo, não vai fazer nada. Tipo, só vou apoiar no canal pra falar. Pedir desculpa. Caso que o foda é o outro. Nossa, bugou tudo aqui. Aí. Foda essa coisa aqui de fundo, ó. Isso que é o foda. Então, ó, vamos aqui. Vídeos. Pasta. Aqui é meus vídeos que eu baixei, né? Baixei tudo. Para o canal, músicas, entre outros, cadê? É, nossa, eu excluí. É, eu excluí. Ah, não, aqui ó. Oh, abre logo. Ó, tiver tudo preto, só sai tipo o som. Para. Então, por isso que eu tô usando isso. Ah, céu, eu fiquei muito feliz hoje. Olha isso. Olha isso, tipo, ó, isso aqui tudo, ó. Só de edição que eu editei hoje, tem um pouco ainda. Mas, ó, ai, que delícia. Então, eu queria pedir um obrigado a todos os inscritos do canal. O canal, ó, ainda não irá voltar, tipo, ao todo. Mas eu ainda vou dar umas editadas e tudo aqui. Eu vou aprender a mexer ainda, que eu não sei mexer. Tá aprendendo hoje com o João, tá ali na cal. Então eu vou aprender a mexer. Vai ter canal todo dia? Eu acho que não. Vai ter canal, nossa, vai ter canal todo dia, gente. Vai ter vídeo todo dia? Eu acho que não, por causa. Por quê? Porra, eu tenho que gravar. Ó, eu gravo umas 4 horas, 3 horas de vídeo. Vai ficar uns 5 minutos, uns 6 minutos, 7, 10, 15, por aí. É no máximo 20. Pra pegar todas as partes melhor pra vocês. Então, ó, tá tudo aí, ó. Agora eu não sei se vai ser quinta. Não, é. Terça e quinta, ou segunda, quarta e sexta. Eu vou ver qual que fica melhor. Fora os extras que eu vou pondo, né? Quando eu vou dar uma editada de fim de semana. Então, eu queria pedir obrigado a todos. Um valeu pro João, um valeu pro Vitor do canal Lex Cover. O João do. João Gameplay. É, João Gameplay. E todo mundo aí que tá me ajudando com o canal. O Thiago, o André. Todos, vocês esqueceram. Ah, o Vinícius também. Eita, eu tô até mandando mensagem. Quem que é? Ah. Minha irmã que fica xingando, fica reclamando nos meus vídeos que eu fico xingando. Porra, Tati, deixa eu. Deixa eu. Ah, ó, fica respondendo. Viu? Então eu queria pedir um obrigado para todos. E. E. Fui!